E hoje, gente, eu tô com duas convidadas muito ilustres, que são... Alice e Luísa! Alice e Luísa! Gente, hoje eu tô com minha irmã e minha filha aqui. Vocês não têm ideia da minha felicidade hoje. E hoje a gente vai gravar um vídeo super especial, porque é um vídeo de lancheira. Se você é novo ou nova aqui no canal, você já se inscreve pra você acompanhar a nossa familhinha todos os dias nos vídeos. Nós estamos em Salvador, aqui na casa da minha irmã, do meu pai. E a gente vai gravar esse vídeo pra vocês com muito carinho. Hoje a gente vai fazer uma lancheira Disney, gente. E se você é novo, já se inscreve, tá? Já ativa o sininho pra você acompanhar todos os nossos vídeos. E esse vídeo faz parte de um projeto que eu faço com três amigas youtubers, que é o projeto Lancheiras Mamães pelo Mundo, que sou eu, Thalita Campedelli, minha amiga que mora na Rússia, Judo Erner, que mora no Brasil, e a Angela Inoue, que mora no Japão. Três amigas muito queridas. No meu aniversário, meu avô me deu esse boneca. O nome dela é Celeste, que eu não quero o nome da minha avó, né? E da avó de Alice, né? E você, Alice, trouxe quem? A minha boneca é Bianca. Eu acho que eu ganhei de um moço que eu não me lembro mais o nome. Ela não lembra mais o nome, só ela sabe o nome da filha, né? E, gente, eu quero muito, muito agradecer, porque a gente chegou a 10 mil inscritos. Estamos muito felizes e a gente vai ter uma surpresa muito especial pra vocês essa semana pra gente comemorar os 10 mil inscritos. Não é, Lulu? Né, Alice? É. A gente não vai contar que é surpresa, continua assistindo. Vai ser a família toda, não é? Só. Mas vamos, chega de conversa, vamos à nossa vida de lancheira. E a lancheirinha de hoje é essa lancheirinha da Hello Kitty. Provavelmente vocês já viram em outros vídeos de lancheira. Vocês lembram que aqui na frente tem uma partezinha onde fica o garfinho, tá vendo? Então dá pra comer com esse garfinho que já fica preso na lancheirinha. Essa lancheirinha é bem antiga, gente. E ela tem uma divisória de dois espaços, tá? Nesse segundo espaço eu vou colocar essa forminha de silicone vermelha. E a gente vai usar uma forminha do Mickey pra gente fazer uma mini. Como é uma lancheirinha da Disney, vocês vão ver que a gente vai colocar alguns personagens bem legais, que vocês vão gostar. Comecei colocando alface pra gente fazer uma saladinha e fiz um onigirizinho feito de arroz, tá? O arroz aqui da casa do meu pai é um arroz mais soltinho, gente, então eu tive que apertar bastante e coloquei mais arroz do que o normal pra ele ficar realmente bem grudadinho, tá? Vamos então desenformar a nossa carinha da mini e tcharam! Eu fiz um lacinho, gente, de tomate. Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu fiz. Eu peguei uma partezinha de cima do tomate e com a faca mesmo eu fui contornando até formar um lacinho, tá? Vocês vão ver que foi super simples. Não ficou perfeito, mas ficou muito bonitinho. Olha só. Foi assim que eu fiz esse lacinho que vocês estão vendo aí, tá bom? E com o resto do tomate, gente, eu vou fazer alguns coraçõezinhos de tomate pra gente colocar na nossa saladinha, tá? Então, vamos só usar aquela forminha que eu já mostrei pra vocês, que eu comprei no Daiso, forminha de coração. E vou fazer alguns tomatinhos de coração pra gente colocar na nossa salada. Olha que amor, gente, que ficou muito bonitinho, né? Tudo vermelhinho, combinando com o lacinho da Minnie, tá? A forminha vermelha que vocês já tinham visto, a gente quer colocar um pouquinho de pretzel. Ele tem um formato assim bonitinho também, meio que de coração, né? E é um biscoitinho assim que Luísa adora, pra ela comer de entrada, tá? E eu vou pegar mamão pra ser a fruta de hoje. Eu tô, gente, me acabando de comer mamão aqui, porque lá é muito mais difícil de encontrar, né? Então eu tô aproveitando para comer mamão aqui no Brasil. E fiz alguns coraçõezinhos de mamão pra gente colocar na forminha. Os que ficaram mais grossinhos eu dividi em dois, tá? Coloquei bem bonitinho na nossa forminha. E ficou assim a primeira parte da nossa lancheira. Nesse segundo bentozinho, gente, ele vem com essa divisória, mas eu não vou usar a divisória. Eu vou fazer um macarrãozinho em formato de personagens da Disney. Eu comprei ele em Portugal, tá vendo? Cozinha Disney, ele é bio, que é orgânico. E tem, ó, tio Patinhas, tem Mickey, tem Margarida, tem Pluto e tem Minnie. Olha que amor, gente, essa massinha. Eu amei. É massinha de espinafre, de cenoura. É muito fofinha. E vou colocar um pouquinho de azeite extra virgem, tá? Tinha esse azeite aqui na casa de meu pai. Eu não sei onde ele comprou, mas achei essa garrafinha tão linda. E a gente vai colocar um pouquinho de azeite e um pouquinho de sal, tá? Hoje eu usei aquele salzinho rosa. E está pronta a nossa lancheirinha de hoje. O que vocês acharam? Gente, espero que você gostou do nosso vídeo hoje. Da nossa lancheirinha Disney. Nossa lancheirinha de Disney. Não esquece.
esqueci de curtir e deixar um comentário aqui embaixo. Deixa o comentário de vocês pra gente saber o que vocês estão achando, né, Alice? É. E não esquece de passar no canal das meninas, tá bom? Que elas também vão gravar uma lancheira Disney pra vocês. Vou deixar o link delas aqui embaixo no box de informações e no final desse vídeo no card. Um beijo muito grande. Solta um beijo pra todo mundo. Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.